vídeo bateu 1 milhão de visualização na internet e vou mostrar para você aqui agora que o resultado é sensacional. Com apenas um isopor. Você tem um isoporzinho em casa, corta ele aqui assim, ó, nesse grau. Tá vendo? Um quadradinho assim, ó. Feito isso, você tem que ter esse fera aqui, ó. Limpa alumínio. Vem aqui no isopor, tá vendo? Faça daqui, ó. Você vai usar no seu carro e você vai se admirar com o resultado. Fez isso daqui, ó. Botou o isoporzinho aqui, deu uma mexidinha aqui no limpa-alumínio, tá? Você vai fazer o seguinte aqui, mas tem que cortar ele assim, ó. Um quadradinho, tá vendo? Um quadradinho assim já dá. Você vai fazer no seu carro, família. E você vai se admirar com o resultado. Vem comigo aqui. Você vai ver que tem que ter uma aguinha, tá? Dá uma bombadinha aqui. Você vai fazer o seguinte, família. Você vai vir aqui, ó. Ó. Jogou no seu carro. Depois você vai vir aqui com o isopor e o alumínio. E você vai fazer esse procedimento aqui, tá vendo? Ó. Faça isso daqui, família, no seu carro. Toda a chuva ácida que tiver no vidro do seu carro, família, vai sair tudo, família. Não precisa produto nenhum. Com apenas aqui, ó, o isopor. Beleza? Tamo junto.